Vou esperar essa fumarola aqui entrar em... em dormência. Ixi, falta 30 ciclos ainda, vou esperar não. A água aqui já voltou a resfriar, 44 graus, acho que eu posso consertar esse cano agora. Duas toneladas de aço. Quanto eu tenho de... mineral bruto. 7 toneladas de fósforo. Pô, 7 toneladas não dá pra nada, né? Se eu não me engano, cada 100 quilos de fósforo gera 5 quilos de cal, não é isso? Vou conferir aqui. É isso mesmo, 100 quilos de fósforo são 5 quilos de cal. Uma tonelada dá 50 quilos de cal. Quantos megawatts eu tô produzindo? Não sei, mano. É... aqui estão todos atualizados? Acho que estão, né? Aqui é 1200 vezes 6, não é isso? Dá quanto? Dá... quanto dá? 7200, né? 7200. Mais lá embaixo. Aqui é 1250, não, aqui é 1250 vezes 5. Vezes 5. Pera aí, deixa eu fazer aqui. Ixi, mano, me enrolei toda aqui na calculadora. 1250. 6250. É, mais 7200, né? 13.450. Mas como tá tudo desligado ainda aqui, é que não tá contando, né? Aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 dá 8.000. Quando tiver funcionando o gás natural, dá 8.000. Vai dar 21.000. Vai dar de produção. Tem que tomar cuidado até pra não quebrar o cabo. Mas o meu consumo não chega a isso, então não tem como o cabo quebrar, tá? Só o cabo, só... eita, rapaz, esqueci aqui, ó. Tá baixando a temperatura do meu vapor, mano. Devia ter soltado vapor ainda. Vamos limpar essa área aqui. Subir aqui. Essa porta aqui, eu não sei nem porque essa porta tá aqui, pra falar a verdade, viu, mano? Na verdade, eu fiz ao contrário, né? É pra fechar os dois blocos aqui. E depois desconstruir a porta e fechar pelo outro lado e depois tirar esses dois blocos. Putz, não construtivo, mano. Decorador de interiores, pássaro da manhã, anêmico. Pegar o fruto da seda, né? Tá de rosca, hein?
temporador tá trabalhando nessa base aqui, hein? Quanto falta isso aqui voltar? 20 ciclos. Começar a trazer também aqui as coisas que eu vou utilizar lá em cima. Vou até aproveitar e vou subir esse cabo de alta potência para lá, que aí eu já junto com o sistema de solar, né? Com energia solar. Fala, Felipe Lopes, preciso da sua ajuda. Eu não consigo meter nenhuma skill nos meus dupes na nova atualização. Algo de novo que eu não saiba? Não. Bom, só vir aqui na área aqui de... Ao falar nisso, eu tenho duplicante pra pegar o traje aqui. Bem lembrado. Ainda bem que você falou. Acho que vida de BR também. Eric Maia. Aí, vários duplicantes pra pegar a porcaria do traje e eu tô vacilando aqui, ó. Um monte de duplicante lerdão. Acho que daqui pra cima todos têm. Todos têm. Vou subir esse cabo aqui. Ele vai juntar com a minha produção de energia solar. Isso. Aí sim, Fabrício. Pera aí. Quebra aqui. Agora quebra aqui. E aqui. Agora quebra aqui. E agora some daí, seu vagabundo. Espero que não quebre antes de eu conseguir escavar ali. Tentando pegar o máximo de fóssil possível. Essa hora o vapor virou água, né? Vacilei, mano. Perdi tudo meu vapor. Ah não, tá 130 graus ainda. 130 graus é ok. O esquema é bom, hein, mano. Gostei disso aqui. Eu nunca tinha pensado em fazer isso. Só que tá faltando oxigênio. No caso aqui, tá faltando. Tá faltando porque eu sou burro, né? Porque era só conectar esses dois aqui, ó. Né? Burrice, né? Ok, eu preciso levar oxigênio lá pra cima pro... Como é que é o nome? Pro observatório. Eita, deu uma travada boa agora, hein? Nossa, travou bonito agora. É o layout de gases, mano. Quando muda pro layout de gases, o bagulho...
Show de bola. Já tem que chegar lá já pesquisando já, mano. Na verdade, eu já deveria ter enchido o tubo já de... com... essa porcaria aqui, ó. Esse vapor. Já deveria ter enchido já. Preciso ligar o cabo aqui primeiro. É, mano, é só construir trajes que o jogo já começa a regar já, hein? Apesar da base tá enorme e tudo mais, mas construir os trajes o jogo já começa a regar já. Quanto eu tenho de aço? 1.800.000. Marcelo, tem uma estrutura do lado da escada pro espaço. Do outro lado? É verdade. Ver o que é primeiro, né? É um vulcão. Vamos saber o que é. Como é que esse cara chegou aqui, pô? Não era pra acontecer isso aqui. Esse acesso aqui não poderia estar acontecendo. Preciso fechar isso aqui. Esse acesso aqui não é permitido. Mas não pode chegar lá com o traje. Não pode chegar com esse traje voador aqui, senão vai me zoar o jogo todo. Não, é um vulcão. Não tem vulcão de dióxido de carbono. Beleza, acabou o acesso por aqui. Ah, legal. Mas aí também eu não deixo ele sair por lugar nenhum, né? É um gênio. É um gênio. Não, deixa eles devolver o traje no lugar errado, que aí depois eu acerto tudo. Só entregar os trajes de volta. O importante é aqui, ó. O importante é essa parte aqui. Boa vida de BR. Você podia quebrar essa aí pra nós, né, mano? Mas tá numa morosidade que... não tá ajudando. Tô me arrependendo já de ter feito os trajes, hein, mano. Eu tô me arrependendo de ter feito os trajes já. Como é que tá aqui essa? 3 quilos. Olha lá os trajes aqui, ó. Ele devolve aqui. E aí eu só entrego lá em cima de pra quem saiu com o traje e ficou do lado errado. É um traje só, né? Sim, o mod tirar neutrônio tira completamente o neutrônio e troca por absalito. Tudo que é neutrônio vira absalito, inclusive lá embaixo no magma. Não, não, o jogo lagou agora por causa dos trajes, mano. Eu não deveria ter feito traje a jato, tava indo bem, tá ligado?
Só tem um trajajato aqui, então é isso mesmo. Também esse negócio de só poder construir o foguete quando a parte de baixo estiver pronta também é a sacanagem, né, mano? É uma sacanagem sem limite isso, mano. Oh, libera esse bagulho aí, mano, pra nós. Oh, já deixa o foguete construído já no esquema que a gente quer, né? E igual é o restante do jogo inteiro. Consigo nem construir. Aí. Começar a mandar esse vapor pra cá logo. graus. Tá baixando demais já a temperatura desse vapor aqui, mano. Que eu preciso levar pra lá também? Eu preciso levar pra lá pelo menos 2k de energia, né? Tem que levar pra lá pelo menos 2k de energia. Tem que levar de tungstênio mesmo, fazer o quê? Nem tungstênio vai dar. Deu certinho. 5 toneladas de tungstênio. Quem fez uma bagunça aqui, mano? Ó, Gabriel. Nossa. Caiu todo o regolito. Vou precisar me acertar aqui, ó. Que eu não posso continuar subindo em linha reta aqui, mano. Vou parar por aqui. Vou virar pra cá. E aqui eu continuo a subida. Eu acho muito zoado esse negócio de ter que ter oxigênio dentro do observatório, mano. O duplicante já tá com traje, mano. Pra que precisa de oxigênio dentro do observatório? Energia ok, né? Energia tudo bem. Pode ver que quando os duplicantes ficam concentrados no traje normal, o jogo flui de boa. Quando eles vêm pra cá tudo de uma vez e colocam o traje a jato, vira aquele inferno. Desativado por circuito automatizado. Pera aí que eu vou resolver isso aí, calma aí. Aqui eu preciso dar aquele startzinho, né? Esse fio nem tem pressa de construir, na verdade. Esse fio aqui... não tem essa pressa toda, não. Pode deixar rolar. graus e caindo a temperatura. Dois, quatro, cinco. Pórtico.
É aqui? É. Besteira. Uma baita de uma besteira. Chegou o duplicante. Número 31. Eita, mas tá difícil, hein? Tá difícil. Se tiver de ovo, faz aí, mano. Não, é ovo de vagaluminho, beleza. Ovo de topeira, ovo de larva. Ovo de pacu, pacu tropical, bolha príncipe, bolha. Vai passar, não vai subir ninguém. Bolha densa, tudo vai pro espaço. Quanto falta pra isso aqui voltar? 17 ciclos. Deveriam consertar esse negócio de não poder projetar o foguete inteiro. Sim, mas não é nem consertar, mano. Porque os caras nunca cogitaram de você poder fazer o seu foguete inteiro. Nunca cogitou essa possibilidade. Acho que o vapor deveria estar chegando agora, né? Ah, tá chegando. Lembrando que o motor a vapor ele não toma dano por elemento errado, tá? Se entrar um elemento errado dentro do motor a vapor, ele simplesmente desaparece. Ou seja, você pode usar o motor a vapor pra deletar gás, tá? Qualquer gás que você quiser deletar, você usa o motor a vapor. O gás entra nele e desaparece. É tipo um vácuo, sei lá, não sei explicar, mas desaparece qualquer gás e ele não toma dano, nunca. É bug, né, mano? É bugado, é bugado. Ó, começou a tomar dano aqui, ó. Por que que parou agora? O cano quebrou em algum lugar. Aqui, ó. Vai, mano. Vai que o vapor tá diminuindo a temperatura. Anda. Caramba, mas detonou o tubo num lugar só? Ué? Caramba, tem 22 kg de oxigênio ainda ali dentro, mano. Ok, ali agora é só esperar. O negócio agora é aqui. Colocar aqui um robô minerador. Aqui. Ah, é o vulcão. Boa, bem lembrado. Tinha até esquecido. É um vulcão mesmo. Vulcãozão, tá dormente.
abrir ele e pesquisar, ver quanto falta. Dar aquela isolada bonita nele. O vulcão perto do espaço é bacana, hein, mano? É legal, dá pra inventar alguma coisa depois. É que a gente tá concentrado hoje no foguete, né? Dá pra pensar em alguma coisa. Decoração vai pro espaço, né? Literalmente. Fala, Mike. Faz os sistemas com as turbinas utilizando o vulcão. É, mas calma, calma. Dá pra fazer, mas não é assim, tá? Eu preciso esperar o vulcão produzir uma certa quantidade. Isso aqui não... Mano, vocês têm que entender o seguinte. Mano, isso aqui não é debug mod, entendeu? Isso aqui não é debug mod. É isso que vocês têm que entender. Quando vê uma estrutura, você tem que analisar com calma, você tem que ver as possibilidades que tem em volta, entendeu? É possível fazer? Claro que é, completamente possível. Mas tudo leva tempo nesse jogo. Tudo leva tempo. Entendeu que eu tô limpando aqui agora? Preciso analisar primeiro ele. Mas já começou bem, hein, mano? Vou deixar esse robô minerador aqui, tá? Pra os duplicantes não ficar preso aqui por causa do regolito. Eu acho que essa altura aqui já é o suficiente. São quatro ou são cinco? Opa, material errado. Preferência de aço. Uma escotilha de cada lado. Para garantir o bom andamento do serviço. Vai aqui. Isto aqui vai aqui. É, assim que o robô minerador acabar com a festinha dele ali, né? Aí ele começa a salvar os duplicantes. Onde parou meu tubo aqui, mano? Tubulação chegou. Chegou a com gás. Chegou energia.